E aí galera, estou aqui na Vila do Carlinhos Maia. A galera ali, ó, tudo doida, tirando as fotos, né? Olha pra mulher ali, ó, vixinho, vai levar a placa. Olha, ali é uma padariazinha ali, ó, pequenininha, onde que o cara aí toma café de manhã, da manhã, né? E aí, Lilian, tá mais calma? Calma, vai falar. Sim, peraí, calma aí. Vou fazer aqui meu vlog. Vou chamar a galera ali, rapaz, turminha. Olha. Deixa o povo de ar. É, gostei. Vamos embora. É não, pô, Felipe. Diz que é normal o homem. É normal, né, Felipe? Vamos lá. Tá mais calmo? Tô. Meu vlog aqui. Bora. É, quer dizer que ali a entrada é casa de Carlinhos Maia, né? Vamos embora. Rapaz, a galera tudo nervosa. Calma, Lilian. Bem-vindo à vila mais amada do Brasil. Pensei que era a Avenida Brasil. Bora. Olha, tá cheio de gente entrando aqui. Vamos embora, né? Até o Jack Mangou ali, ó. Vamos embora. Lá, vamos embora. Aqui a... uma torrezinha aqui, ó. Ah, tem até um jeguinho ali, pá. Dando uma boa vida, né? Mandar agora. Vamos embora. Quando mandar, ela manda pra mim também. Agora quer vir pra vila aqui conhecer um pouquinho. Alugou aí uma van. É em qual rua, né? Eu acho. Acho que é direto, não tem ali gente. Vamos lá, vamos embora. Aí, ó. E a rua? Esquerda, direita. A primeira viagem aí de Palmares à Peneira. As pedinhas aí, ó. Gelo. Gelo não. Desculpa aí, gente. Pergunta esse menino. Não, é direto. Vem pra cima, direto. Se entra, não. Calma aí, calma. O povo tá todo nervoso. Que entra? Não. Ah, eu tô nervoso. O Rio São Francisco tá lá embaixo, né? Olha que rio bonito. Vamos embora. Que babado, gente. Isso aqui é as pedinhas. Olha. É cheio de cheixa aqui, pedra. Parece que é peneda. Penegrulho. Vamos embora. Tá quase perto. Passou o quê? 2 minutos agora, né? Cara, foi 4 horas e meia de viagem, velho. Palmares, Pernambuco. Até pra ver o... Olha, chega com gritaria. Olha lá na frente. Olha, tem até em casa com quadro. Eita, é aí. Vou chegar, vou filmar. Olha o rio lá. Eita, que rio bonito, danado ali. Ó, chegando na vila. Eu vou me batizar aí no rio. O rio São Francisco. Meu Deus do céu. Meu coração não aguenta. Calma. Calma, e aí, essa ruinha aí, viu? Ela tá nervosa aqui, velho. Meu Deus. Calma. Tira aqui. Ai, meu Deus. Aí tem quadro. Para pra gente ver o céu. Aqui, não pode entrar, não. Não, para a van. Para a van aqui. Rapaz, eu acho que é a mulher daqui pra Machado vai infartar. Aqui pra Machado vai infartar, o pessoal aí. Isso aí é a tão famosa aí, vila de... do Carlinhos Maia, né? Aqui a... o quê? Mero Brito. Ó, pra grandona ali, ó. Vixe, tá fora. Né? É, beleza? Opa. Olha. Essa mulher aqui vai endoidar, olha ali, ó. Vai endoidar a mulher ali. Ixi, acordou a vila. Pronto, agora a Lilian acordou a vila ali. Bicha. A bicha é esperta. Olha pra ali, ó. Vai endoidar. Olha pra. Olha pra lá, Luna, rapaz, pra ali. Bicho, vai endoidar. Calma, Lilian. Vai infartar, Lilian. Calma aí, calma aí, calma aí. Pra aí, Lilian acordou, foi a vila.
Tô tentando se acordar o pessoal aqui. Calma, Lilian. Calma aí, Lilian. Tá toda espantada. Ele fica acordando o povo. Olha lá, lá, espantada. Ô, Paquinha, deixa eu tirar. Vai pra Lívia. Vai pra Lalona, olha. Onde é que é? Será que aqui nessa vila tem algum remédio pra coração? Eu achei que a mulher vai. Ela vai desmaiar. Olha, ali nós vai desmaiar. Ah, tá tremendo ali, olha pra ali, vixi. A bicha é esperta. Será que aqui tem alguma farmácia? Pra remédio pra coração? Acordou o cara aí, bicho. Vamos procurar. Vamos procurar alguma farmácia aí, pra coração. Não, não. Vem cá. Quem disse? Rapaz, Lilian, rapaz. Tô na vila, viu? Na próxima vez tem que colocar uma farmácia aqui perto pra parar. Bota na frente. Costa da mulher, pra aqui, vixe Maria. Vira aqui com ele. Deixa eu ver se ainda tá mal. Tá gelado, gente. Pera aí, Gabi. Olha, pronto. Olha. A casa de café, né? Aí tá certo. Aqui uma casa. A casa não tem seu nome aqui, né? Deixa eu ver, a casa é de Romero Brito. Um novo dia para a vida primavera. Dale, boy. Olha pra aí, vamos ver. Sai do meio, sai do meio. Deixa eu tirar uma foto. Na próxima vez aqui, eu tenho que montar uma farmácia aqui, um hospital. Acompanhar remédio de pressão pra essa menina aqui. Muito massa, legal, bacana. A vila aqui. Ou ela vinha, ou ela morria. Essa mulher aqui. Ou ela vinha, mãe. Oxi, aqui tem sapo, olha. Aqui tem sapo. Ah, sapo. Ah, tem sapo, ó. E grande isso. Acho que é do Rio São Francisco. Simbora, Lalona. Oh, ué, aqui tá. Tá massa. Pronto, a mulher vai morrer. Oh, boy, oh, boy. Vamos lá. Quem disse? O pessoal falou que não podia entrar na vila, mas aqui é aberto, pô. Aqui é de boa aqui, para os turistas, né? Bacana. Legal. Ah, tem um negócio aqui, ó, de luminária. A parola tá ali nervosa também, ó. Mas isso aqui tá mais, pelo amor de Deus. Mulher. Vai. Ô, Lilian. Ô, Lilian. Tu não quer tirar foto com aquele sapo ali, não? Tem sapo ali, ó, pra tu tirar foto. Olha aí a turma de Palmares aqui. Na vila do Carlinhos Maia. Felipe ali tirando as fotos. Né? As duas mulheres ali. É nervosa. Tá aí, ó. Gi Calçados. Não é o nome, é uma marca. Tá filmando, tudo aqui, ó. Lilian aqui, ó, nervosa. Pronto. Aqui pra mim já pode morrer já. Ora, ninguém tirou foto com o sapo ali, ó. Na cara da mulher. Quem disse? O padim, padim, cis. Quem disse? Quem disse, Lilian? Vai tirar foto com um sapo ali. Tem dois, ó. Gostei daquele sapo, velho. Porra. Quem foi que saiu?
patrocínio G Calçados. La Lona do Bolo. É, e Lan House Net Center. Patrocina aqui a viagem. Opa, chegou, é o vigia da vila. Muito massa. E agora vamos para o Rio São Francisco. É, já. Seu Virgílio, Maria, né? Era disse que Murica saiu daqui agorinha. Murica Moringa, bota... Murica, aquele bebo, o moreno aqui de casa. Murica bota internet na Lan House. Opa, bom dia, amigo. Tudo jóia? Tudo. Pronto, vou encerrar aqui por hoje. A gente arriscou. Goodbye. É, dá tchau aí pra câmera, Lilian. Vai, né? Tchau, ela lança nervosa. Na próxima você traga um comprimido aí pra coração. Né? Vamos desmaiar. Goodbye.